te preocupe, a colheita plantas para o irmão. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, Jesus deixou as multidões e foi para casa. Seus discípulos aproximaram-se dele e disseram: explica-nos a parábola do joio. Jesus respondeu: aquele que semeia boa semente é o filho do homem. O campo é o mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. O reino são os que pertencem. O joio são os que pertencem ao maligno. O inimigo que semeou o joio é o diabo. A colheita dos tempos. Os ceifadores são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará os seus anjos e eles retirarão do seu reino todos os que fazem os outros pecar e os que praticam o mal. E depois os lançarão na fornalha de fogo. Ali haverá choro e ranger de dentes. Então os justos brilharão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, do bairro Conceição e do Jardim Maria Helena, sejam bem-vindos. Com muita alegria, a nossa paróquia abre as portas para receber aqueles que foram assinalados na fé, que moram nestes dois bairros. O evangelho que acabamos de ouvir, estamos acompanhando o discurso de Jesus sobre o reino, em parábolas. Neste texto do evangelista Mateus, Jesus explicou aos seus discípulos o sentido da parábola do joio e do trigo. Aquele que semeia a boa semente é o Filho do Homem, disse Jesus. Jesus é o semeador. Ninguém pode se colocar no lugar de aquele que veio para semear. Jesus não é qualquer semeador. Ele é um semeador que semeia, que espalha sementes boas. Ele faz algo de bom. Apenas Jesus faz o bom. Nada de ruim. Jesus semeia as coisas boas. Jesus não semeia coisas ruins. E eu? Será que sou um semeador de coisas boas? Ou eu semeio joio? Lembremos-nos
sempre vamos recolher aquilo que semeamos. Quem semeia discórdias, ódio, rancor, não pode recolher coisas boas. Dar sementes é sempre fácil. Mas precisamos saber aquilo que estamos semeando. Todos os dias semeamos o joio. Não vai produzir trigo. E o trigo nunca vai produzir joio. Que tipo de semente eu estou semeando então? Semear joio é apenas uma forma de matar as outras plantas boas para minha sobrevivência. Não posso semear aquilo que me vai prejudicar. Consequentemente, vai também prejudicar aos que estão ao meu redor, principalmente em casa, família. A boa semente, disse Jesus, a boa semente são os filhos do reino. Isto nos surpreende. Esta fórmula dada por Jesus deve nos surpreender. Que Jesus semeia neste mundo somos nós. Que nós somos filhos do reino. Ele nos manda para o mundo para sermos sementes que Ele colocou no mundo. Sementes boas, de bondade, sementes de amor. É a tarefa principal como cristãos. Devo pensar todos os dias que fui colocado neste mundo porque sou uma semente de Deus no mundo. Eu devo ser para os outros aquilo que sou para Deus. Se eu sou uma semente de Deus, devo ser também fonte de alegria de Deus no mundo. Fonte de alegria de Deus no mundo. Fonte de bondade. Fonte de solidariedade. Fonte de fraternidade para os outros. Deus fala e age através de mim no mundo. Para Deus eu existo, para ser uma semente neste mundo. Uma só semente. Esse povo. Imaginemos nós. Isto aqui é um canteiro. Um canteiro. E cada um de nós é uma semente. Quem plantou a semente no canteiro foi Deus. E se Deus colocou você
eu neste canteiro, com certeza, não foi, nem é, nem será uma semente ruim. Deus não semeia o que não presta. Você presta, você é bom, você é boa. Por isso está aqui neste mundo. O mundo é o canteiro. Uma semente boa vai produzir muitos frutos. Melhor, vai germinar e crescer dependendo do tipo de terreno. E esse terreno deve ser fértil para produzir centenas de grãos de trigo. Uma só semente é capaz de se multiplicar em milhões, milhões de grãos, de grãos bons. Eu, nós, devemos nos tornar multiplicadores. Se eu sou bom, eu tenho que multiplicar essa bondade nos outros. Quando eu multiplico essa bondade, eu multiplico a si mesmo. O outro já recebeu a boa semente que está em mim. Então, os justos vão brilhar como o sol. Os justos vão brilhar como o sol no reino de seu Pai. Jesus utiliza esta belíssima imagem do sol. O sol ilumina, aquece, ajuda no crescimento das plantas, orienta os caminhantes, faz os olhos saudáveis funcionarem, pois sem a luz, por muito saudáveis que estejam os olhos, não enxergarão. Não adianta eu ter saúde nos meus olhos se não existe luz para iluminar e enxergar. Somente uma boa boca saudável é capaz de gostar de uma comida. Se a boca está doente, a comida pode estar muito gostosa, mas essa boca doente lhe impede obter. Mas se esta boca minha perde o paladar, a comida pode estar bem gostosa, bem preparada, mas para mim não diz nada. Então é preciso termos uma boca saudável para perceber que a comida que foi colocada no prato é gostosa. A bondade. A bondade nos conduz à eternidade, para estar com o Supremo Bom, Supremo Bom, e somente Deus. Deus é o grande bom, o único bom. Já Jesus falou sobre isto. Aquilo que tem algo de divino em nós é que nos levará ao próprio Deus. Eu te pergunto, que você já tem percebido, já tem experimentado que você tem de divino?
uma experiência longa, constante. Sobretudo quando estamos escutando a palavra ou rezando. Essa elevação interior da alma é divina. Portanto, essa alma, essa experiência interior, é a experiência que me vai levar ao encontro com o próprio Deus. Aquilo que não tem algo de divino em nós pode nos levar para a direção, para outra direção, menos para Deus. Existe um inimigo. Jesus fala neste evangelho que existe um inimigo, e este inimigo semeia o joio. E este inimigo tem nome, é o diabo. Quem é o diabo? O diabo é aquele que vai destruir toda a plantação, aquele que vai desunir, aquele que vai colocar intriga, inimizade. Aquele que está contra a igualdade. E aquele que está contra a comunhão, contra a união. Quando falo destas coisas, não podemos unicamente pensarmos na igreja. Isso também na tua família. Eu vou dizer para vocês, de repente você pode até dizer se tenho ou não tenho razão. Quantas vezes nós deixamos o diabo semear discórdias nas nossas famílias e depois elas se destroem, elas se separam, se cria divisão. Pelo que era para viver unido, hoje está dividido. Diabo, semeador de joio. Disse para vocês, esperto. Aquele que semeia boa semente, ele vai terminar de dia. Sobretudo na parte da manhã, quando o sol está muito quente. Quem semeia sabe a hora que deve ser semeado, semente. Mas o diabo, tem uma hora que tem que semear. O diabo semeia na noite, na calada da noite, na escuridão. Queridos irmãos, a escuridão tem somente uma cor. Aquilo que é escuro é apresentado como com a cor preta. E é uma grande pobreza. É uma cor só. A noite só é escura. Você já viu como é o dia? O dia você percebe que, claro, fica todo diferente, todo harmonioso, todo lindo, todo colorido. O que é escuro vira uma cor só, preto, uma pobreza. O bom semeador semeia durante o dia, na claridade. É uma grande riqueza, é uma harmonia. E a palavra harmonia quer dizer
de várias coisas, formando uma união que produz a beleza. A harmonia é várias coisas, mas que juntas produzem uma beleza. Meus queridos, eu posso ser diabo à medida em que eu semeio discórdia, à medida em que eu semeio desunião, na medida em que eu divido humanidade. Quando falo eu, estou falando de você. Claro, olha que o Pai está falando. Sou o Padre. Falo eu, falando que você também fala eu, sou o diabo. Quando divido a comunidade, quando divido a família, quando divido o bairro. A palavra de Deus nos chama hoje a fazermos uma revisão de vida. Revisar a nossa vida. Será que eu estou consciente de que sou uma semente de Deus? Pensa bem isto. Pensa bem isto. Será que eu tenho consciência disso? Será que sou um semeador de bondade ou de maldade? De bondade ou de maldade? Meus atos, minhas ações são diabólicas? Atos, quando falo diabólico, um ato diabólico é aquele ato que desune. Tudo aquilo que desune é um ato do diabo, diabólico. Você se torna diabólico. São fatos simbólicos que criam esse mundo. Será que eu estou consciente de aquele algo divino que existe em mim que me deve levar ao próprio Deus? Sem Jesus, você seria capaz de viver? Sem Jesus, você seria capaz de viver? Espero que essa seja a tua resposta. Pois bem, essa consciência de não poder viver sem Jesus, eu vivi, existe em ti. Aí, meu Senhor. Eu particularmente posso viver sem celebrar, sem pensar, sem estar pensando no bem que deve ser feito pela comunidade. Isto que me leva a Deus, isto que me torna divino. Somos ao Senhor nessa Eucaristia que nos dê essa graça. Vocês que foram privilegiados neste dia 28 de estarmos participando pessoalmente deste encontro com o Senhor por meio da palavra. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Te preocupe, a colheita, plantas para o irmão.